Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal THG. Hoje mais uma vez numa manhã de trabalho, em plena quarentena. Mas estou indo trabalhar de novo. E é isso aí. Galera, vou fazer um vídeo aqui agora, vou mostrar pra vocês o som do meu carro. Eu recebi muito comentário de gente falando assim: ah, mostra o som do seu carro, põe pra tocar uma música da Hungria, não sei o que. Cara, eu vou ser sincero pra vocês, eu não gosto de Hungria, já ouvi, não gostei, eu não me agrado com esse tipo de música que ele tem. Não é do meu agrado, assim, do meu feitio ficar ouvindo esse tipo de música. Mas como não foi só um que pediu, que tipo assim, muita gente pediu pra eu mostrar meu som, tipo, tocando enquanto eu andava, e um tanto bom de pessoa pediu justamente pra ser Hungria. Aí eu vou colocar uma música só que eu vi aqui pra vocês, só pra vocês terem noção do meu som. Pra quem não sabe, eu uso dois alto-falantes da JBL em cada porta, um alto-falante em cada porta. No tampão traseiro eu tenho dois trixiais da Pioneer, que dá quase de potência, assim, dá quase um 6 desse aqui. E eu uso um grave da Pioneer também. E eu uso um módulo Taramps 400 watts, ou seja, é um módulo razoavelmente fraco, mas ele toca esse som todo e toca bem, né? É lógico que se eu aumentar o módulo eu consigo um som bem melhor ainda. Mas por enquanto isso aqui pra mim dá pro gasto tranquilo. Aí eu vou mostrar pra vocês aí o som, como é que fica. Já pensou se eu tivesse parado, desistido no meio do caminho? Quando a chuva escorria na telha e a mesa mais farta era do vizinho. Quantas vezes me senti sozinho, incapaz de olhar pro espelho, mas capaz de exercer minha fé, expressar minha dor chorando de joelho. Lembro do sonho, das artes, da fumaceira no breu, da playboyzada e dos opalhas queimando de pneu. Vi 4 amigos meus e pro crime de otário, vi 5 pretos na favela virar empresário. Tanto faz se minha mãe já chorou, se o sorriso dela tá tão lindo, é que hoje eu posso te dar um abraço mais puro, um carro vestido. E se fosse por quem já falou que o moleque não ia durar, que trocou o revólver no amor, quis cantar rap e não quis estudar. Agora champ, nave rebaixada, o jet no engate tá danada. Daqui pra Riviera é quase nada, descendo a baixada, sente acelerada. Um dia eu vi uma estrela cadente e fiz um pedido, creio fui atendido. E era só um menino brincando com os amigos. Fiz essa aqui pra relembrar daqueles que estavam comigo, dividindo um sorriso. Tudo que eu acredito, não demora eu conquisto. No cantinho dela, fala baixinho que nós é favela. Agora é champ, nave rebaixada, o jet no engate tá danada. Daqui pra Riviera é quase nada, descendo a baixada, sente acelerada. Um dia eu vi uma estrela cadente e fiz um pedido, creio fui atendido. E era só um menino brincando com os amigos. Fiz essa aqui pra relembrar daqueles que estavam comigo,
uma música da Hungria. Então, tipo assim, pra quem tava pedindo, tá aí. Pus no Spotify aqui, porque eu nem tenho música de ninguém. Tem até uma outra tocando aqui. Ó. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Quem tava pedindo música do Hungria aí, tá aí. Já fiz o vídeo mostrando pra vocês. É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, gostado do som. Pra quem não sabe, eu uso um crossover ali. E eu não uso o grave no máximo, eu deixo inclusive ele bem mais baixinho. Porque por mais que eu goste do grave forte, eu acho que ele incomoda muito a minha cabeça. Então por mais que eu goste de som alto, eu deixo bem equalizadinho, eu deixo aquele grave alto demais. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Já deixa o like, se inscreve no canal. E é isso aí, bora comprar o remédio da rinite, porque acabou tudo hoje. Eu tinha 2 caixas e já foi tudo embora. É isso aí, tamo junto, até mais.